Tá certo, você ganha seu carro, mas você ganha meu. Mas você falou que ela salva. Você ganha seu carro, pô. Você levou, foi pro outro. Você ganha seu carro, pô. Você levou, foi pro outro. Você ganha meu, pô. As duas mãos aí. Pra trás, aí. Lá da peninha. Na peninha? Você vai mexer com pai de família, pior do que você mexer com lixo igual você, tá? Eu sei não, pô. Tá? É, é seu não. Pegar meu carro. Minha vaga do carro.